pessoal, eu sou a Thaisa, eu faço parte do projeto Wash e hoje eu vou continuar apresentando um pouquinho sobre o Blender para vocês. A renderização, ela nada mais é do que esse processo computacional final que vai estar vendo como a luz, como todos os atributos vão interagir de uma vez e vai ser feito esse cálculo matemático pelo computador e vai te gerar um vídeo, se você for fazer uma animação, ou uma imagem, se você estiver fazendo um render estático, né, uma imagem mesmo. Então, no Blender, a gente tem dois jeitos de se renderizar. Lembra que eu falei para vocês que essa última bolinha aqui é a versão, visualização da renderização? Então, a gente consegue ter um preview, né? Um adiantamento de como vai ser o nosso render final. O programa, ele vai renderizar essa área aqui. A área em que estiver dentro da nossa câmera. Então, tudo que estiver fora dessa área não vai ser renderizado. Então, se eu colocar um outro objeto aqui, ó, meu cubo aqui, o meu cubo ele só vai ser renderizado essa parte aqui dele, que tá dentro da câmera, o que tiver fora não vai aparecer. Então, beleza. Como que eu vejo qual o tipo de renderizador que vai ser utilizado? Tem dois tipos de renderizador no Blender, vocês veem nessa opçãozinha aqui da câmera, e ele vai perguntar qual renderizador você quer utilizar. Temos o Eevee, que vem por padrão toda vez que a gente cria um projeto no Blender. E temos o Cycles. Qual a diferença? O Eevee, ele é um renderizador que é considerado em tempo real. Então, ele é mais rápido. Vocês vão ver que o Cycles ele é um pouco mais lento para te trazer um resultado. Porém, o Cycles ele funciona com a tecnologia de Ray Tracing. Então, a gente vai ter uma fidelidade maior com a vida real. Que vão ser, ele tem uma forma física de calcular os raios de luz, conforme eles batem na superfície, vão criando a iluminação da nossa cena. É um cálculo mais fiel à física da vida real. Então, a gente vai ter resultados mais realistas. Ó, vocês podem ver aqui que ele fica com essas pequenas sujeirinhas, esses ruidinhos aqui. No Cycles, realmente isso acontece. Então, para qual dos dois vocês vão usar vai depender muito do computador de vocês. O Eevee, por vezes, ele por mais ele parecer que ele não é tão potente, ele exige uma placa de vídeo mais potente, às vezes algumas pessoas não conseguem utilizar. O Cycles ele é mais demorado, mas ele roda facilmente aí em quase todos os computadores, quase todas as máquinas. Então, uma vez que a gente tenha escolhido, eu vou deixar o Cycles aqui, porque eu gosto bastante do modo com que ele calcula a iluminação da cena. E como que a gente vai renderizar, gente? A gente já tá com a nossa cena pronta aqui, já defini todos os meus objetos, é assim que eu quero que as coisas apareçam, quero só essa parte do cubo mesmo, quero que apareça esse objeto aqui no centro, é exatamente isso que eu quero pra minha cena. Vocês podem estar configurando outras coisas também, se vocês quiserem. Por exemplo, aqui nesse Output Properties, você pode estar colocando a resolução que você quer da sua imagem, você pode estar colocando a pasta com que você quer que salve a sua imagem, você pode estar colocando os formatos, mas também dá para colocar depois, vocês vão ver. Então, temos essas pequenas edições que podem ser feitas. Então, como que eu posso estar renderizando esse meu trabalho? Venho aqui nessa abinha de render, e aí eu vou escolher entre render de animação, que é o caso se você tiver uma animação, e um render em imagem, que é o nosso caso aqui. Clicando, vocês vão ver que o programa ele já vai começar a calcular. Então, esses quadradinhos aqui na tela, eles estão calculando a nossa imagem final. Vocês podem ver que ele já está calculando aqui. E assim que ele ficar pronto, olha, a gente já tem a nossa imagem aqui calculada, esse é o nosso render final. Como que eu salvo isso? Você vem aqui em imagem e você vai clicar em salvar como. Você vai fazer o quê? Você vai estar colocando no seu procurando no seu computador aonde você quer salvar. Você pode vir desde os discos aqui pelo sistema. Eu tenho minhas pastas recentes que eu salvo meus trabalhos. Vocês podem estar escolhendo o formato. Indico para vocês escolherem entre PNG e JPEG. E essas configurações aqui vocês não precisam nem mexer em primeiro momento. E aí vocês vão estar dando um nome para a imagem de vocês e vão salvar. Para finalizar, quero estar trazendo para vocês a referência do Guilherme. Ele é conhecido como canal Brush Rush no YouTube, é um canal em português. Tem também o Instagram dele.
Ele cria 3D estilizado, porque ele trabalha com ilustração também, e eu acho que é um trabalho bem interessante para a gente estar observando essas técnicas de iluminação, de renderização. Então fica a indicação também do Guilherme, do trabalho dele, para vocês darem uma olhadinha nas referências.